Em nome do Sistema Fé Comércio, Sesc, Senac, o nosso presidente, Sr. Ranieri Coelho, o nosso diretor regional, Sr. Osvino Jurasek, daremos início agora a mais uma aula de exercícios funcionais calistênicos, beleza? Conto com a participação de todos vocês. Vamos lá? Hoje serão cinco exercícios, 20 segundos de execução, 10 segundos de intervalo, beleza? Vamos mostrar aqui, vou mostrar agora para vocês a execução dos exercícios. Primeiro vai ser o saltinho agachamento, tá? Os pés na linha do ombro, saltou, contrai o abdômen e agacha. Quadril para trás, esse é o nosso primeiro exercício. Segundo, a flexão de braço. Desce, lembrando que pode ser feito com o joelho no chão também, tá? Sempre o cotovelo para trás da linha do ombro. E desce. Em seguida, o abdominal remador. Estende todo o joelho, estende o cotovelo. Sobe. Isso aí. Em seguida, o super-homem, trabalhar a lombar, deixa os pés fora do chão, estende os braços, tragam para trás. Agora o deslocamento lateral, tá vendo esses dois cones? Vocês podem utilizar aí, caso não tenha cone, pode ser cadeira, pode ser qualquer outra coisa, tá? A gente vai vir, rumo de um cone, correu lateral, agacha, encosta no cone e volta. Isso aí. E agora, vamos na prancha, tá? A gente vai fazer uma prancha lateral virando, tá? Iniciou aqui, virando. Virando. Beleza? 20 segundos, 10 segundos de intervalo. Já separa aí a garrafa de água, sua toalha. Vou arrumar o meu cronômetro aqui. Desde já quero agradecer o Jessé, nosso técnico da filmagem. Vamos lá? Boa, salta agachamento, 20 segundos, contrai o abdômen. Três, dois, isso. Agora a flexão de braço. 4, 3, 2. Isso. Agora o abdominal. Estende os braços e os joelhos. Isso. Agora, o super-homem. Agora
Agora a prancha lateral. Aliás, o deslocamento lateral primeiro. E agora a prancha lateral, unilateral, virando. Muito bom. Finalizando o nosso primeiro round. Beba água. Foi o nosso primeiro round. Se prepara para o segundo round. Ajeitar meu cronômetro aqui novamente. Sempre lembrando que quem não tem o cronômetro fácil aí, faça na contagem, tá? Pode fazer tanta contagem de repetições quando, como se fosse também a contagem por segundo, você mesmo contando os segundos. Vamos lá, 10 segundos para a gente começar de novo. Primeiro saltinho, agachamento. 4, 3, 2, vamos lá. Isso, agora a flexão de braço. 4, 3. Agora o abdominal. Agora o super-homem. Agora o deslocamento lateral. E agora a prancha dinâmica para finalizar.
Muito bom. Mais um round finalizado. Serão quatro rounds, hein? Quatro rounds. Já chegamos na metade. Arrumar aqui novamente o cronômetro. Respira. Vamos para o próximo round. Cinco, quatro, três, dois. Muito bom, agora a flexão. 3, 2. Agora o abdominal remador. Agora o super-homem. Agora o deslocamento lateral. Agora a prancha dinâmica. Para finalizar mais esse round. Bom, finalizando esse terceiro round, temos agora o último round, hein? Primeiro agachamento, 3, 2. Isso, agora a flexão de braço. Thank you.
Agora o abdominal. Agora o super-homem. Agora o deslocamento lateral. Agora o último, a prancha dinâmica. Muito bom. Muito bom, pessoal. Respira. Beba sua água. Muito obrigado por estar aqui com a gente até esse momento. Façam aí, convidem as pessoas aí da sua casa, seus amigos, desafiem eles a fazerem esses exercícios também. Falem pra gente, pode dar alguma sugestão pra gente. Não esqueça de visitar as nossas redes sociais. Sempre tem coisa legal lá pra vocês, tá? Quero agradecer aí o Jessé, o Cláudio, tá aí ajudando. Isso aí, pessoal. Aguardo vocês nas nossas próximas aulas. Valeu, um abraço.